Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do desafio dos 200 duplicante. Ainda estão todos vivos, né? Malemar, mas estão todos vivos, né? Se a gente conseguir passar desse episódio aqui, temos mais um marco, tá? Mais um marco foi estabelecido se conseguir passar desse episódio aqui, porque eu acho que vai ser difícil. Mas vamos tentar ajustar as coisas aqui, então vou tentar deixar esse início aqui do episódio mais pausado pra gente ver os detalhes aqui. Mas antes de mais nada, né, gostaria de lembrar a todos, né, vocês podem não acreditar, mas o sistema de membros está ativo no canal. Membros Prata ou Superior possuem acesso antecipado aos vídeos, inclusive dessa série aqui e das demais, né? Acesso antecipado não é acesso exclusivo, tá? Então não se preocupe, todos terão acesso aos vídeos no momento que o vídeo ficar disponível para o público. Beleza? Isto posto, vamos lá. O que, que eu preciso começar a tomar cuidado aqui? O que está acontecendo aqui? Eu estou com um bloqueio na subida do hidrogênio aqui. E é muito simples de explicar esse bloqueio. O que está acontecendo? Eu tenho uma produção de oxigênio aqui. Toda vez que o oxigênio está sendo produzido nessa célula aqui, ele meio que empurra os demais gases para baixo. Então, mesmo que o hidrogênio tenha tendência, é isso que as pessoas, a maioria não entende, né? Fala assim, é só fazer a célula embaixo que o hidrogênio vai subir e você captura ele lá em cima. Quem faz esse tipo de comentário é porque geralmente não joga o jogo, só viu alguém jogando, tá? Não é bem assim que funciona a mecânica de deslocamento de gases no jogo. Por exemplo, aqui, eu tô com um bloqueio atualmente que é o seguinte. Esse oxigênio poluído aqui, somado com essa produção de oxigênio aqui, e uma pressão maior de oxigênio aqui, pode ver que tem quase 2 kg, aqui chega a ter 3 kg aqui, ó, de oxigênio aqui perto do difusor de oxigênio. Ele não tá permitindo que o oxigênio, que o hidrogênio suba. Por isso que tá formando esse bolsão aqui. E quando é que esse hidrogênio aqui vai conseguir passar por aqui? Geralmente quando ele tiver com uma massa maior. Tem um outro status no jogo, que é chamado massa molar, que ele não tá intrínseco no objeto aqui, você não tem essa informação. Se eu clicar aqui no hidrogênio aqui, você não tem essa informação. Mas isso está escondido nos arquivos do jogo, que é a massa molar, né? Que é um tipo de peso, né? Que o que diferencia do gás ficar acima do outro, o líquido ficar acima do... Não, se eu não me engano, o líquido não tem massa molar no jogo. Posso estar falando besteira, mas o gás tem. Tá? Então é isso que diferencia o oxigênio ficar abaixo do hidrogênio e tal. Mas isso também implica no deslocamento desses gases. Os líquidos não, os líquidos eles apenas descem. Né, o líquido simplesmente desce. O gás não, o gás ele fica se deslocando. Tem um algoritmo que faz esse gás se deslocar, certo? Então isso não está permitindo que o meu hidrogênio passe por aqui. Qual seria a melhor maneira de eu deixar esse hidrogênio passar por aqui? Tirar esse oxigênio poluído daqui, que só os duplicantes respirando mesmo, e cessar essa produção de oxigênio aqui. Tá? Então acho que é muito mais fácil eu simplesmente cessar essa produção aqui. Então vou desligar essa célula, eu não vou tirar ela daqui, então só vou desligar. Por quê? Porque eu preciso continuar essa parte aqui de cima aqui. Então vou fazer mais duas portas aqui para igualar o outro lado. Eu não quero mais que eles abram essa aqui para não ficar perdendo meu hidrogênio por espaço, nem essa e nem essa. Vamos lá, vamos começar as micro aqui, né? Certo? E a partir desse ponto aqui eu quero que eles venham para cá em sub-8. Tá, eu quero isso aqui na sub-8. Dessa forma. Aqui. Depois eles construírem essas portas aqui, eu vou fechando e deixo só essa porta de baixo. Inclusive, deixa eu até pôr uma escada aqui. E aqui pelo lado de fora. Que aí eles... Eu vou tentando acumular o hidrogênio aqui. Eu paro de deixar eles subirem por aqui. Porque toda vez que eles abrem essa porta, o hidrogênio vai escapar pra cá, é claro, né? Aí, beleza. Então, aqui já tá feito. Fora isso, eu tô com um probleminha aqui de... Eu já tô na atualização, tá? Já estou na atualização já do que teve agora do leite de boi, certo? Já tá disponível já. Então, algumas mecânicas aqui alteraram, por exemplo, os pacus. Agora eu posso pôr semente pros pacus alimentarem, que o tempo alimentou-se, né, daqui, né, do alimentador, comeu do alimentador, vai durar agora 2 ciclos e não mais um, né? Então vai ajudar bastante aí na parte dos pacus, mas eu não vou conseguir, né? Eu preciso descer mais água poluída, que inclusive essa escada aqui, ó. Dessa forma. E aí, mais o quê? Mais o quê? Tirar esses caras aqui? Não, não preciso mais. Com esses banheiros que eu tô atualmente já dá pra brincar já. Certo? Eu preciso forçar essa passagem pra cá. Eu preciso liberar esse vulcão de ferro que tem aqui. Então vamos colocar sub-9 aqui realmente. E trazer pra cá um pouco mais de oxigênio, né? Caramba,
Eu tinha oxilito aqui. Quanto tem de oxilito aqui, ó? Tem 112 quilos. Eu vou mover esse oxilito pra cá, ó. Vou mover esse oxilito pra cá. Tem prioridade isso aqui? Não tem, né? Isso aqui acho que é prioridade de... De quê? É de alternar? Tarefas é mudar configuração. Não é de alternar o mover. Eu acho que não entrou o mover nessas tarefas aqui, viu? Suprir, papapá, construir. Seria limpar? É, eles colocaram essa tarefa de mover. Deixa eu ver quem é que pegou a tarefa e ver o que que é. Não, não tem tarefa no item. Que loucura! Esperando o duplicante para mover esse objeto. Não tem tarefa. Não tem tarefa. Quem é que pega isso aqui? Eu acredito que seja alternar. Enfim, tá? Colocaram isso aí já faz umas duas atualizações. Eu nunca parei para prestar atenção nisso. Mas não tem tarefa aqui no, na parte das prioridades. Então, paciência, né? Vamos tirar os banheiros daqui também. Estão me atrapalhando já. Não preciso mais que ninguém use esses banheiros. Por falar em banheiro, acho que faltou a saída da água, né? Tá sem saída. Essa água sobe por aqui. Vamos colocar o final dela para engatar aonde? Seria o último ponto aqui de saída, né? Eu acho que dá para engatar aqui, ó. Eu acho que dá para engatar aqui, ó. Vamos ver como é que ele se comporta dessa forma. Então vai uma ponte aqui e uma ponte aqui. Vamos aumentar a prioridade isso aqui. Aqui realmente é 9, construção, que é sub-9, tudo. Certo? E, mano, eu acho que é isso. Vamos ver agora lá em cima. Né? Vou escavar mais um pouco aqui desse oxilito aqui. E vou tentar levar esse oxilito para um lugar onde eu consiga controlar melhor. Eu vou mudar essas bombas para os cantos para eu conseguir ter acesso à água. Aqui, ó, estruturas. Tira daqui, tira daqui. A micragem vai rolar solta aqui, hein? Duplicante morrendo de fome. Tá. Certo. Eu tava pensando aqui. E se a gente já começasse a superpressurizar as células aqui, ó? Aproveitar esse hidrogênio aqui já acumulado? Me parece interessante, viu? Isso aqui eu vou tirar, peraí. Quantas células eu conseguiria colocar aqui dentro? Eu tenho metal para estênio. Ó, eu tenho que deixar pelo menos um espaço aqui. Na verdade, mais um, né? Porque o canto ali não pode conversar com outros gases, então tem que deixar um espaço aqui. E aí seria assim, ó. Aqui cabe 8 células, dá pra pôr até mais um. 9 células cabe aqui. Eu já aproveitaria o hidrogênio aqui pra fazer a superpressurização. Tô vendo algum futuro aqui, tá? Se der tempo. Porque isso aqui vai. Aqui arregaça de produzir oxigênio. Aqui arregaça. E tem um espaço bom aqui, ó. E eu não tô preocupado com os duplicantes ficarem com o tímpano estourado. Eu preciso do oxigênio, eu preciso dessa pressão, eu preciso bombar essa pressão na base. Então vamos colocar dois de altura aqui. E puxar isso aqui até aqui. E vamos dar uma prioridade. 8 aqui, né? 7 aqui, vai. 7, por que 7, Marcelo? Porque a 8 tem que ser aqui, ó. Eu preciso da terra. Né? Não adianta nada fazer oxigênio e não ter comida. Certo? Aqui eu acho que eu já posso baixar para 9 já de volta. Aqui também, certo? 8 duplicantes morrendo de fome. Já desconstruí as escadas? Desconstruí aqui, vou mudar essas bombas de lugar. Dá para pôr mais banheiro aqui, né? Eu tenho material para isso? Tá faltando banheiro. Preciso aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acabou. 8, 9. E mais uma pia, né? E aí eu tenho que tirar isso aqui, eu acho. Faltou alguma coisa nesses canos aqui? Faltou aqui, ó. Faltou essa saída aqui. Essa aqui tá certo. Essa entrada aqui tá certo. Tá vendo? Os banheiros já estão começando a dar zica já. Tem que terminar isso aqui logo. E aqui é 9 também. Vamos, gente. Trabalha. Aqui 9 nos filtros, né? Sempre a filtragem 9. Certinho. Aqui, ó. Vou passar essa bomba pra cá, ó. Certinho vai ficar, ó. Essa aqui ficou bonita. Então, ferro essa aqui, porque aí já libera aqui pra pegar água. Já não tem alcance pra água.
aqui, escava aqui pra tirar essa terra, que eu acho que é a minha última terra disponível. Aqui embaixo. Me parece. 3 toneladas de terra, tá bom. Tá disponível essas 3 toneladas. Eles não estão usando o banheiro com tarefa de desconstrução não, né? Acho que não. Não, acho que não. Essa ponte aqui sai fora. Vamos, gente. Eu preciso que vocês terminem isso aqui, ó. Tem que terminar isso aqui. Senão a galera vai começar a mijar no chão. Olha, tá entupido já. E banheiros também, sub-9 aqui. Vamos, gente. Faz aí, faz aí. O 5 morrendo de fome. Tem bastante oxigênio aqui. Ó. A tarefa de mover... A gente não tem como dar prioridade máxima? Parece que não. Ou tá aqui? Ah, tá aqui, ó. Qual que é essa tarefa? É uma tarefa de armazenar. Entregar? Ah, é. Considera entregar, então. Tarefinha ruim. Tá, vamos colocar uma sub-10 nessa aqui. Felipe BR, é você, mano. Você foi o escolhido. Como é que você tá? Cadê você? Ah, tá bem. Boa, garoto. Boa, garoto. Aí sim. E aí eu vou respirando esse oxigênio poluído que tá aqui. Essa água poluída tem que descer pra cá. Certinho. Eles nem começaram as células aqui ainda. Aí aqui eu vou colocar uma tarefa de esvaziar. Que aqui eu tenho que colocar... dois tipos de material, né? Se eu colocar oxigênio poluído aqui, vai dar ruim. Eu tenho alguma água salgada por aqui? Alguma coisa assim? Acho que eu não tenho. Tem água poluída, mas ela solta oxigênio poluído. Aí teria que estar numa pressão maior ali. Vocês estão se machucando aí? Cancela isso aqui. Ó, o Felipe chegando com oxigênio dessa área aqui, ó. Aí, garoto. Não larga aí, não. Larga aqui, ó. Isso, boa. Oxigênio pra vocês. Aí, com esse gelo poluído aqui, dá pra fazer uma placa? Cadê? Utilitários, placa de condução térmica. Aqui, ó, gelo poluído. Vou fazer só uma só por enquanto. E aí já entrega o gelo poluído aqui. Deu bom o oxigênio aqui, hein? Caramba, já caiu pra 36 kg. Ô, louco. Mas eu acho que dá pra terminar a tarefa aqui, ó. Só fazer essa plaquinha aqui, que aí o ouro já cai aqui dentro. Caramba, tem gente muito machucada. Deixa eu mandar pra cama. Quem é que tá machucado? É o André e o Rodrigo Gratval. Chique. Pinto. Rodrigo Gratval Pinto. Terminou aqui? Aí, boa. Nossa, mas foi na hora, né? Porque tá tudo entupido os banheiros. Olha isso. Pera aí, deixa eu dar um clears aqui, ó. Ui, que tá... Pera aí. Dá um clears aqui, um aqui, Marcelo, porque senão vai travar tudo. Pera aí, cadê a água? Tá saindo já. Deixa eu dar uma parada só aqui nessa extração de água poluída daqui. Porque eu preciso livrar os banheiros, ó. Acho que agora vai, ó. Aí, fez bagunça já. Não deu tempo. Droga. Caiu lá embaixo. Puta, em cima da bomba. Tá sendo deletado. Tá sendo deletado. E aí a outra bomba vai ficar aqui. E o cano vai vir daqui. E a energia vai vir daqui. E daqui. Prioridade máxima nessa brincadeira aqui. E tira essas duas bombas. Desmonta e desmonta. Eu preciso livrar água aqui pra produção de barras de lama. Como é que tá a minha terra? A terra acabou, Marcelo. Só pra te avisar. Né? Você pode não estar ciente aí. Mas até... Não, não tira não. Deixa esse caniço aí. Só ativa a colheita. Deixa ele aí. Certo? Ó o hidrogênio travado ainda aqui, ó. É, não é fácil não, galera. Morrendo de fome, mas só é um por enquanto. Tem 11 mil calorias. Então tá tudo tranquilo. Aqui em cima não precisa, gente. É só daqui pra baixo, ó. Você vai ficar preso aí, Jean. Vem pra cá. Ó, o oxilito ainda tá aqui, ó. 14 quilos de oxilito ainda. Camille não conseguiu construir. Sacanagem. O que que tá no alerta amarelo? Ponto de soltura. Tá bom.
Pode voltar pro 9 que agora tá tranquilo. Já estão fazendo as entregas. O bom da escada é que eles não ficam presos, né? Então eles fazem a entrega e dá continuidade na brincadeira. Aqui é 9. Eu preciso disso aqui rápido. Topeiras já botando... Ai, caramba, preciso liberar o vulcão, mano. Que demora. Ô, João. Péssimo lugar, hein, mano, pra você parar pra construir. Você podia ter... É, também tá no canto, não tinha o que fazer, né? Hipotermia, tá bom, ok. Aí, beleza. Tenho acesso de novo à água. Só que pra chegar até o final ali... Vamos desmontar esse aqui. Desmonta esse aqui, desmonta esse aqui. Vamos descer todos. Pra ficar no máximo aqui da profundidade. Certo? Porque aí eu vou começar a trazer gelo pra cá. Aqui tá 9? Escavação. Não, aqui tá 5. Pode ser 8. Pode ser 8, porque eu preciso desse gelo aqui. Preciso entrar aqui, preciso acessar esse bioma. Preciso do gelo. Comida continua chegando loucamente. Ó aqui, ó. Já tá saindo aqui, ó. Lagafruta, ó. Muito bom. Já dá um alívio já no, na terra. Certo, ó. Já estão construindo essa porta aqui. O hidrogênio continua a subir. Você vai ficar preso, né? Você já está preso? Não, ainda não. Mas vai ficar se eu não tirar você daí. Ai, ficou. Droga. Droga. O que eu posso fazer para tirar ele daqui? Se construir aqui, depois vai fazer essa porta e faz aqui. Então... Subir 10. Bom, se eu tirar isso aqui e botar pra escavar esses dois aqui, ele consegue sair. Só que aí eu tenho que tirar este. Vou tirar toda a parte de baixo. Assim. Pra eles parar de se prender. E aí eu ponho subir 10 aqui, ó. Pronto. E aí ele vai ficar preso de novo, né? Porque ele vai pular pra cá. É um imbecil. Aí. Claro que você pulou pra lá, né? Tira daí. Isso aqui não é petróleo, tá? Isso aqui é dióxido de carbono. Pronto, ele tá livre agora. Talvez eles não ficam mais presos. Aqui eu acho que eu deveria fazer a mesma coisa. Parar de escavar, começar a escavar 2 de altura. Quem tá sufocando? Juliano. Não, Juliano, o que você fez, meu filho? Será que ele consegue desmontar isso aqui a tempo? Acho que ele consegue. Aqui, aqui e aqui. Tarefas de construção. Eu acho que ele não consegue, não. Eu acho que o Juliano vai morrer. Meu filho, mas tu é ruim, viu? É ruim com força. O oxigênio tá aqui, ó. Pausei pra ele pegar a tarefa de sair daí. Vai, meu filho. Aí, saiu. Nossa, ele vai ter que subir pelo poste. Pula, pula, pula. Sobe. Quase. É difícil. Continua pegando água daqui. Certo. 14 morrendo de fome. Não é bom porque eu tô sem acesso à terra ainda. Mas eles já estão vindo aqui. Aí, eles estão continuando ficando presos, mano. Vocês têm que parar de se prender. Vocês precisam urgentemente parar de se prender. Já tá difícil já, os caras ainda se matam, pô. Olha lá, ó. Todo mundo aqui tá, vai ficar zureta aí. Vou palaçar essa topeira aqui. Aí, sufocando, ó. Cliquei até errado. Nossa, não era pra tá produzindo mais oxigênio. Não, pô, é pra desmontar esses troços aqui. Nossa, deixei todos aqui na beirada, nem tinha visto. Isso, aí, ó, onde caiu a terra aqui, ó. Parabéns. Desmontar. Tá gastando minha alga aqui à toa, pô. A alga agora, ela é estratégica agora. Na produção de oxigênio. Não é bagunçado. O que que eu fiz? Desativar, né? Desmontar. Pronto. Aí. Falta saída do... Meu Deus do céu. Toda hora falta tarefa. Certo? Eu parei ali a extração do dióxido de carbono, né? 26 morrendo de fome. Preciso da terra. Preciso da terra. Gente. Preciso da terra. Urgente. 9. Vai. Aqui, ó. Mais terra aqui. Mas se eu escavar aqui, vai cair tudo isso aqui, né? Mas caindo isso aqui, eles não ficam presos. Então, bota pra escavar aqui.
25 morrendo de fome. Acho que é GG, hein? Tô focando. Aí, ó. Tá com irritação ocular grave. Nossa, eles não conseguem passar disso aqui. Olha o Marlon aí de novo. Marlon tá em todas. Caramba, mano. Aqui eu preciso de mais um desse. Tem que tirar essa ponte. E aí, abriram o vulcão? Abriram. Aleluia, né? Aleluia. Bora, gente. Escava essa terra aí. Aqui, ó. Escava, escava, escava. Pega a terra e vai embora. Podia colocar pra jogar a terra lá pra baixo já, né? Já tá aqui marcado, ó. É só meter um K10 aqui, ó. Na K9. Aí, ó. Pra pegar a terra e levar embora. Vou até desmarcar o regolito aqui pra eles não ficarem trazendo agora. Pera aí. Deixa eu desmarcar aqui. Tira aqui. Pronto. Pra eles pararem de trazer regolito e se importarem só com a terra. Olha lá, já vai começar a cair a terra lá embaixo, ó. Pingolou aqui. Caiu lá embaixo. E já vai descendo. Porque tem gente morrendo de fome. Alguém escava isso aqui, que deve ter terra aqui embaixo. Aí, ó. Estão pegando terra pra fazer as entregas e fazer as barras de lama. 16 morrendo de fome. Ó, deu bom aqui. Um vulcão já tá garantido. O outro... Caramba, acho que eu não deveria ter aberto o bloquinho aqui ao lado. Deixa eu cancelar aqui. Tem terra aqui, ó. 2 toneladas de terra. Aí sim. E agora o ouro já começa a ficar disponível. Eu posso começar a pensar nas topeiras. Mais um aqui, mais um aqui. Tá acabando o oxigênio aqui em cima. Vou ter que fazer uma produção de oxigênio aqui. Vou copiar isso aqui. Ó, acabou aqui na área das topeiras também. Vou ter que ligar isso aqui de volta. Tá vendo? Percebam. Acabou o oxigênio poluído, acabou o oxigênio. Olha o que começou a acontecer com o hidrogênio. Olha agora onde ele já tá. Aí, ó. Olha como ele já tá acumulando lá pra cima agora. Este é o problema, entendeu? De ter outra produção no meio do caminho. Não é tão simples assim, não é? Eu vou produzir, o hidrogênio vai subir e lá em cima eu vejo o que eu faço. Infelizmente, não é assim que funciona. Ah, deixa eu ver. Eu vou copiar isso aqui. 17 morrendo de fome. Não vai dar, mano. Isso aqui. Eu copiei? Copiei. E vou colar. Eu preciso de uma produção de oxigênio mais ou menos. Aqui, ó. Aqui. Quanto de terra? Opa, 7 toneladas. Ô, louco, bicho. Você tá preso, né? Não, tá preso não. Deixa eles terminarem a escada. Que aí eu vou escavando aqui agora. E aí eu vou ganhando acesso ao restante da terra. Do outro lado também tem terra, acho, agora. É, ainda estão passando pra cá. Aí, mais terra, mas vai ficar... Droga. Tem que ficar de olho nisso aqui. Eu vou cancelar aqui, senão eles vão jogar essa terra pra baixo. Esse regolito pra baixo. Ó, essas portas aqui eu já deveria estar travando, ó. O cara tá passando por uma porta que é proibido o acesso. Ah não, tá automático. Ah não, tá proibido mesmo, ó. É que eles vêm por baixo, a porta não aceita essa configuração. Então vamos copiar aqui e colar aqui, aqui e aqui. Só essa porta aqui pode passar agora. E aqui é a mesma coisa. Copia. Cola, cola. Depois de terminar, cola a próxima. E a gente vai dando continuidade aqui nessa... Na terra aqui, ó. Olha o tanto de terra aqui, ó. Nossa, chega o olho brilha. Opa, 6 morrendo de fome, diminuindo. 5. Será? Sufocando? Não. Pelo amor de Deus, cara. Ih, ficou travado porque não tem como sair, né? Parabéns, Marcelo. Permite só a saída. Pode ir, pode ir. Pausei, pode ir. Pode ir. Oh, meu Deus do céu. É aqui, meu filho, ó. Quer que eu desenho? Tinha que ser o Ed. Vai, Ed. Vai, Ed. Ei, tá o tanto sufocando. Deu ruim. Vai, Ed. Ei, mano. Quer o manual da porta pra aprender a abrir? Olha, ele vai na moralzinha. Falou que tá tudo dominado. Pronto, resolvido. 5 morrendo de fome e
6 toneladas de terra. Será que eu posso focar no oxigênio agora? Nossa, olha o tanto de hidrogênio. Acho que dá pra dar uma focada no oxigênio agora. Vamos aumentar aqui pra subir. 9. Ainda preciso cavar mais um de altura aqui, né? Depois, só que vai ter problema aqui, eu acho. Não, vai ter que ser assim mesmo. Vai ter que ser assim mesmo. Sufocando de novo. Ah, eles se viram. Eu vou... O que eles estão aprontando aqui? Eles estão pegando rocha ígnea pra fazer a escada. Eu vou cancelar essa escada. Cancela. Cancela. Não tô precisando dela. Cancela essas escavações. Deixa todo mundo sair daqui. E eu vou continuar a escavação. Sai daí, Ed. O Ed de novo, mano. Qual é o problema, bicho? Aqui tá liberado, né? É, aqui tá liberado. Aqui vai ficar liberado só depois que fizer a porta. Mas eu preciso que eles passem pra cá, que tem terra aqui desse lado também. A terra já baixou de novo pra 3 toneladas e meia. Vamos na manha aqui, ó. Escava aqui agora. Eles continuam pegando a rocha ígnea. Onde estão indo com essa rocha ígnea, hein? Faço ideia. Ó, o vulcão soltou mais ouro. E aí já dá pra começar a incubar agora. Como é que eu vou trabalhar com essas incubadoras? Provavelmente já com energia vinda do hidrogênio. Assim, ó. 2 aqui, uma baterola inteligente aqui, e aí depois eu faço a automação desses caras aqui. Eu preciso que os duplicantes comecem a abraçar os ovos, com todo o respeito, claro. O cabo aqui pode ser sem problema, de chumbo, é, mas só vai dar até aqui, né? Cancela esse cabo de chumbo e faz de ouro mesmo, que vai sair mais. O ferro não saiu nada até agora? Aí, ó. Como é que tá a temperatura aqui? Caramba, não tem nada de gelo aqui, né? Se eu movimentasse esse gelo poluído pra cá. Só que eu teria que fazer um bloquinho aqui, ó. Assim. Os duplicantes estão, mano, estão na linha tênue. Como é que tá a água? Meu Deus do céu, eles beberam toda a água. Acabou, acabou completamente. É, como é que tá aqui? Certo. O que, que eu posso fazer aqui? Eu posso criar uma prioridade? Posso. Eu coloco uma ponte aqui, ó. Aí a prioridade fica sendo do cano. Uma aqui. E uma... É, eu não tenho como criar outra aqui. A não ser que... Ixi, agora lascou. Essa aqui eu acho que eu posso ligar direto. Aí, pronto. Faltou o cano aqui dos banheiros de baixo. E faltou isso aqui, ó. É muita coisa pra ser feita. Socorro! 21 morrendo de fome. E a terra? Acabou de novo? Vamos, gente. Eu quero ver todo mundo fabricando comida aí. Células. Aí, tá saindo comida. 94% esse aqui. Esses aqui não estão crescendo por causa da atmosfera de hidrogênio. Droga. Caramba, eu não consegui acesso a nenhum outro líquido, né? Uma aguinha salgada. Não tem, ó. Se tiver... Água salgada... Ela vai estar aqui, ó. Aqui, muito longe. Muito longe, não vai dar pra acessar. Tem aqui também, ó. Essa não tá tão longe porque eu tenho acesso por aqui, ó. Se eu abrir aqui, eu chego lá. Estão quase jogando essa água poluída lá pra baixo. Eu preciso dessa água poluída. Converter ela. A parte boa é que eles conseguem pegar água daqui pra fazer a barra de lama. Né, mas não é o suficiente. E eles nem escavaram aqui ainda, ó. O gelo. Não tá legal, mano. Cogumelo pronto ali pra colheita. É, galera, acho que não vai rolar, hein, mano. Tô triste. Belas focando, tá. Certo. Tá fazendo oxigênio aqui já ou ninguém entregou ainda? Tá guardando alga. Acho que eu preciso liberar aqui de novo. Deixa eu ver se já tem metal agora. Tem. Passa aqui. E passa aqui. Eu preciso começar a colocar esses ovos, mas não vai dar tempo. Putz, mano. Pior que tava... Ó, se eu conseguisse manter mais 10 ciclos, lá pro ciclo 25, acho que eu já começaria a ter algum proveito já da criação de topeiras. Acho que já daria pra começar a brincar. Mas aguentar mais 10 ciclos é, mano, é quase impossível na situação atual. Eu ainda tenho terra aqui bastante, mas é difícil escavar ela. Deixa eu aumentar essa sub aqui pra fazer oxigênio aqui.
Olha lá, estão vindo pegar de 10 em 10 quilos, ó. Eu tenho que dar o K9 aqui, ó, pra eles jogarem a terra lá pra baixo, ó. O que tiver de terra, eles pegam. O que não for terra, eles ignoram. Aqui e aqui, ó. Deixa eu liberar essa escada aqui. Aqui e aqui. Liberar essa aqui pra eles poderem passar pra lá também. E aí já vai acessando essa terra, que tem terra aqui também. 19 morrendo de fome, não vai rolar não, gente. Já já alguém morre. Eu tô com medo até de clicar pra ver quem tá com mais fome. Se eu matar uma topeira, já é carne o suficiente pra 16 duplicantes se alimentar. Se eu matar duas, é 16 duplicantes. Vamos ver se alguma aqui já tá, já botou o ovo, ou tá muito longe de botar o ovo, ou já tá idosa. Essa aqui tá com 54 anos, 53%, 96%, novinha essa aqui, 20 anos, 58, 56, todas estão mais de 50% na postura do ovo. E essa aqui? 42%, 50 anos de idade, elas estão novas, nenhuma tá idosa. Acho que eu vou ter que... Acho que eu vou ter que matar duas, hein? Matar essa aqui, ó. Qual que é a outra aqui? Essa tá com 28%. E essa aqui. Daqui dá 32 mil calorias. Duas topeiras. Ó, deixa eu dar pausa pra topeira saber que morreu. Acho que ela já entendeu que ela tá morta. Ó o combate, ó o combate. O jogo ainda não entendeu ainda. Olha lá. 100 indo matar uma topeira. Aí morreu. Pronto. Pausa. Deixa todo mundo entender que caiu 32 mil calorias no chão. E vai. Espero que dê tempo. Ó, tive que liberar o oxigênio aqui de volta. E aí, com isso... praticamente aqui em cima só tem hidrogênio. Então vamos colocar uma bomba de... hidrogênio aqui por enquanto. E puxar a tubulação aqui, certo? Como só vai ter hidrogênio aqui em cima, eu acho que dá pra fazer uma automaçãozinha aqui, vai. Aqui, ó. Só pra ela não puxar quando tiver zerado, né? Eu ainda não tenho sensor de gás. Como é que estão as pesquisas? Tá parado, né? Claro. É essa pesquisa aqui, ó. Ah, não. É aqui, né? Aqui, ó. Ventilação melhorada. Vamos ver se dá tempo. E energia pra essa bomba pode vir daqui, ó. Pronto. Então a gente faz o que tem que ser feito. 33 mil calorias. 13 morrendo de fome, sufocando. Rodrigo Silva sufocando. O problema é sufocar e tá com fome ao mesmo tempo. As células aqui ainda funcionam? Porque a água tá vindo daqui. É, não tá. Acabou. Tá vendo? Porque é bom ter o buffer, ó. Porque já acabou a água aqui faz tempo, mas as células ainda estão esperando subir água aqui de volta. Pra eu ter água aqui de volta, seria com o gelo. Não vieram trazer o gelo pra cá ainda. Ah, esse programa tá uma porra mesmo. Não vai rolar, mano. É muito mais importante a água agora do que as células eletrolíticas mesmo, viu? Terra acabou de novo. E pra dar continuidade, eu preciso ir atrás de mais terra. Esse lado aqui, praticamente, a terra tá lá na frente, ó. Já não tem mais acesso. Vamos ver se eu puxar aqui, se dá, vai. Vamos ver. Eles vão ficar presos, né? Dá uma sub aqui, ó. 9. Vamos ver onde é que eles vão escavar primeiro. Ah, não, mano. Você tá vindo construir aqui? Você tá maluco? Esse bagulho aqui. Esquece isso aqui, ó. 4 aqui. 4. Esquece. Sufocando, ó. Tá. Tem oxigênio aí. Vai liberando. Vai liberando comida. 14 com fome ainda. Pegou a carne. Subiu ali. Vai comer aonde isso aí, Diogo? Ah, aqui perto do oxigênio. Não! Onde você vai? Ai, que doideira. Quanto ele pegou de carne? Pegou demais, né? Fominha. 13 duplicantes com fome. Começar a fazer a entrega dos ovos de topeira aqui. Tem 6. O bar. É bom que eu não preciso tirar os ovos lá de dentro, né? Porque as topeiras, elas não pegam o status de apertado. E incubar. 14 morrendo de fome. Ainda bem que eu fiz essa produção de oxigênio aqui, viu? Beleza, ninguém ficou preso. Isso é terra? Não, regolito. Vou chamar, fica aqui é terra. Pega aqui. E aqui tem mais terra? Tem mais terra aqui.
É que tem duplicantes com a prioridade alta na construção, né? Então eles estão vindo fazer as entregas. Aumenta aqui, ó. Ah, tá 8 aqui, ó. Entendi agora. Cancela essa escada aqui. Isso, pronto. Pronto, preciso da terra. Terra, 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 terra aqui, ó. Tem mais terra aqui, ó. Quando eles chegarem aqui, eu preciso que eles façam isto. E isto. Olha o desespero atrás da terra. Eu vou ter que cancelar isso aqui. Vou ter que cancelar isso aqui. Eles não estão parando. Cancela, cancela, cancela. Não tem porquê. É foco, mano, é foco. Ó, você vai ficar preso aí, Darciano. Bora, Darciano. Brabo. É uma lenda. Some daí, some daí, some daí. Aí, a terra tá aparecendo de novo. Devagarzinho, certo? Certo. Elas estão ficando escovadas, né? Eu vou ter que botar sub 10 aqui de novo. Meu Deus do céu, 15 duplicantes morrendo de fome. Quanto eu tenho de terra poluída? 36 toneladas. Eles não tiraram os banheiros ainda, eles não conseguem pegar as tarefas. Eles não conseguem. Faltou construir aqui ainda, essa parte inteira, ó. E aí, o que que tá acontecendo aqui? Tá acabando a água aqui embaixo. Essa bomba aqui já deve tá puxando o material errado, porque eles estão mijando aqui embaixo. Aí, ó. Já tá subindo a água errada aqui, ainda bem que... É. Tá vendo? Já tá errado já. Preciso de água certa aqui. Será que dá tempo de vir atrás desse gelo? Vamos descobrir agora. Tá vendo? Essa camadinha aqui de absalito. Isso aqui é uma zica brabíssima. 18 duplicantes com fome. Mano, eu vou ter que passar o rei aqui, ó. Deixar só alguns. E aí eu vou ganhando acesso aqui e vou pegando mais pra matar. Mas vai ter que ser na base da carne crua mesmo. Não tá dando tempo de pegar a terra. Esse aqui, ó, também pode matar. Só que esse aqui eles não vão alcançar. Ó, aqui também, ó, ovo de topeira. Pode incubar. E aqui é sub 9, mano, porque tem que ser. Porque sim. 22 morrendo de fome. Tá um inferno esse episódio. Não tô conseguindo sair do lugar praticamente. Eu tô patinando. Ó, quer dizer, eu tentei aqui pelo menos, né? Iniciar a pressurização da cela, mas não vai rolar. Não vai rolar. A água caiu aqui, ó. Bom, a gente pode tentar o seguinte. Essa água que cai lá embaixo, ela tá assim me ajudando. Ela tá suprindo boa parte ali embaixo, ali, ó. Porque essa água aqui tá ficando travada, ó. O que que eu posso fazer? Putz, não tem jeito. Eu preciso levar água pra lá. Ninguém consegue chegar até lá pra escavar. Ninguém trouxe pra cá ainda o material. Tem ferro aqui, é 1400 graus, ó. Ah, beleza. 26 morrendo de fome. 5 mil calorias. Não sei como ninguém morreu de fome ainda. Eu tô impressionado. Tô realmente impressionado. Bom, os ovos agora dão calorias também, né? Eu não preciso chegar a cozinhar ele, mas... Dá uma boa quantidade de calorias aí os ovos de pacu que tem atualmente no mapa. Tem quantos? Deixa eu ver aqui quantos eu tenho disponível ao meu alcance. Ovo de pacu, 4 unidades. Será que dá tempo? Colocaria um quebrador de ovo aqui, mais ou menos. Acho que já azedou, hein, galera. Eu acho que eu vou conseguir chegar no ciclo 16. Não sei. Tá quase lá. A terra tá aparecendo, ó. 4 toneladas já quase, ó. Aqui eles vão escavar, aqui eles vão escavar. Ó, tem terra aqui, Marcelo. Aqui, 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 aqui. Aqui. Eu tô indo atrás de qualquer montinho de terra. Aqui. Bora, bora. 4 toneladas. Não adianta, só aumenta a quantidade de duplicante com fome. Não tá rolando, gente. Isso é rocha máfica, aqui é terra também, ó. Sub 9 aqui na entrega da terra. A terra tá caindo aqui embaixo. É, não tá ficando disponível, não. Eu acho que o problema mesmo tá... Essas bombas estão puxando e eu não tô parando as bombas. Era pra ter pausado essas bombas faz tempo. Aí. Tá puxando aqui água poluída. Aí tá indo pras células, já quebrou as células já. Aqui, ó, precisava chegar nesse gelo aqui. Chegar nesse gelo. Deixa eu puxar aqui, ó. 10%. O estresse tá até baixo, mas é realmente calorias, mano. Calorias. Vamos ver se eu consigo aqui ovo de pacu. 9 vai dar 3.200 calorias cada ovo. Tá, vamos ver.
3, 6, 9, 12.800 calorias. Ainda, uma topeira ainda dá mais. Tá vendo? Tá acabando o oxigênio na parte de baixo. Porque o buffer já era. Então se não começar a chegar água aqui embaixo, não tem conversa. E os duplicantes estão se mijando. Mas tem água aqui, ó. Vou acelerar isso aqui. Fez uma bagunça, sufocando. E... Ciclo 16. 16 ciclos, 200 duplicante vivo. Olha o tanto de hidrogênio. Se eu conseguisse pressurizar essas células aqui, tudo bem, eu preciso de água para isso. Mas isso aqui ia me dar um pump no oxigênio gigantesco. Ele ia se virar para descer. E automaticamente o hidrogênio preso aqui ia subir. Seria automático, não precisaria nem me preocupar. Bom, galera, vou fazer o seguinte. Eu vou finalizar esse episódio por aqui, porque já chegou no tempo do episódio, né? Consegui sobreviver mais do que a tentativa anterior, isso que importa. Mas... ó, 5 toneladas de terra, mas não tá dando tempo de fazer essa comida, porque já tá faltando oxigênio na área de geração de comida. E esse tá sendo o meu problema atual. A água acabou aqui muito rápido, eu não vi. Eu não vi, eu não tenho como repor no momento. Eu até tenho água aqui em volta, mas eu não tenho como repor. Eu acho que eu deveria ter investido em mais filtros. Olha o tanto de água poluída. Foi um vacilo. Com certeza foi. Eu desci muita água poluída pra cá. Era só ter investido em mais filtros. Acho que não vai rolar, não. Mas beleza, tudo bem. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio, que eu acho que não vai ser muito longo. A gente se vê lá. Valeu. Falou.